Se você me coloca um padê, gostam tanto disso, lá na encruzilhada, eu vou lá receber sim, porque eu sei que é da bondade que você teve por isso, mas também sei dos interesses. Salve, Maria Quitéria. Salve, dona Quitéria. Boa noite. Seja muito bem-vinda. Eu vim finalmente. Antes que as outras passem à frente. Seja Eu muito bem-vinda mais uma vez. percebo que vocês estão dando atenção mais àquelas que são mais. Uma porque gosta de contar a história, e a outra porque tem, ela é a própria história. Mas eu gostaria de dizer que não existe uma rincha entre nós, não existe uma briga, não é uma rinha entre Pombas. Nós somos todas complementares dentro do trabalho que é feito. E como faz tempo que eu não venho por essas paragens, resolvi dar o ar da minha graça. Isso é muito bom. Isso é muito bom. E já começamos a conversa de uma forma muito boa, porque muitas pessoas ainda têm dúvida disso e acha que existe uma discussão, uma briga de quem fala, quem não fala, quem atua sobre isso, quem atua sobre aquilo. É muito bom já começarmos uma conversa assim. Isso é briga de ego, de médium. Aquela que é filha de um orixá tal, não se dá bem com a outra. Essa que recebe a pombogira tal, não se dá bem com a outra. É, não conseguem viver em paz? Um tanto quanto Essa é a grande estranho. questão. Essa é a grande questão. Se existe o caos dentro daquele que se diz médium, se é que é médium, ele não tem condições de levar à frente a caridade. Nem os trabalhos de competência que esta linha que é invocada pode trabalhar, pois ele está influenciando demais. Verdade. Verdade. Dona Quitéria. O Fernando estava conversando comigo antes de a senhora chegar. Hoje a senhora tem temas tem ideia de abordar sobre mulheres que sofreram opressão e mulheres opressoras? Ah, sim. Sim. A minha conversa vai ser muito longa, porque eu pretendo me enredar no assunto. E quero me perder justamente no assunto. Inclusive, esse barulhinho que você está ouvindo não significa que eu estou no céu, não, viu? É que parece que toda vez que eu vou falar, a sua ventania vem ventar aqui. Então faz os sinos da casa tocar. Mas dá um tom bucólico ao nosso trabalho. Vamos falar sobre aquelas que foram oprimidas. Uma hora esse sistema vai acabar. Vocês começaram com a própria proposta do cristianismo, emasculando o Jesus, transformando em virgem a mãe, proibindo homens do clero de ter relações, todas as mulheres devem ser puras. E até 40, 50 anos no máximo, talvez até 30, as mulheres ainda estavam com suas cabeças, pensando que para ter um casamento decente tinham que ser virgens. Eu estou errada. Não. Quem não era virgem antes disso era muitas vezes criticada. Era chamada de vulgívaga, era chamada de prostituta. Sempre a mulher foi sempre, sempre, sempre pisada. Muito bem, você proíbe a mulher de ter relações. Você quer que a sua. Muitas vezes queriam até que suas filhas virassem freiras. Quanto mais carola, melhor. Quanto mais virgem e inexperiente, melhor. Muitas vezes, na hora do casamento, na noite seguinte, tinha que mostrar que tinha sangue nos seus lençóis. Sabe no que deu isso? Mulheres sem experiência. Mulheres submissas e homens sem experiência e grosseiros. Você não permite que a mulher tenha prazeres, ela tem que gemer calada, ela não pode sentir prazer, ela tem que estar lá para reproduzir e servir o seu dono, praticamente, não é? Todas as vezes que ele sentir vontades. Muito bem.
Você se casa com uma mulher que não tem experiência, que não sabe nem mexer os seus quadris, porque durante toda a sua criação era feio, tudo era muito feio. A mulher não sabe fazer nada, a mulher é uma múmia. Ela não sabe fazer, ela não sabe se colocar sobre o homem. Ela não sabe aproveitar o prazer. Servia simplesmente como receptáculo do gozo dos homens. E os homens, quando percebiam que suas mulheres não lhes faziam nada além, iam procurar nas casas de moças. Ah, eu agradeço, inclusive, porque eu tive uma encarnação que trabalhei em casa de moças. Grandes guerreiras que fomos. Num outro momento eu fui sinhazinha. Tive duas encarnações muito marcantes nesse sentido, do sagrado feminino. Onde você acha que eu aprendi mais? Sendo sinhazinha ou sendo uma cortesã? Eu acho que as duas são boas escolas, mas como cortesão, acredito que dá um pouco mais de experiência de vida, uma coisa mundana. Uma coisa complementar a outra, mesmo que tenha sido dolorida. Vamos lá. Mulher não pode fazer nada, mulher não pode ter experiência, mulher não tem graça, mulher não se cuida. É feio a mulher se cuidar. Ele vai procurar as cortesãs. As aventuras que ele poderia ter com a mulher, coisas que ele faz com as cortesãs, ele tem vergonha de fazer. Eis, a mulher só serviu para ser deflorada, que é tirar a flor dela. Detesto essa palavra. Foi tirada a flor dela, foi deflorada. Simplesmente usada. E aí os casamentos começam a entrar em sua ruína devido ao sistema cristão que vocês seguiam. Aí o que é que eu percebo? Num determinado momento, em décadas de 60 ou 70, um pouquinho mais para frente, as mulheres começam a se liberar um pouco mais, inclusive aquelas que passam a conhecer os batuques. Passam a valorizar-se mais com mulheres, porque aquela que é filha de Iansã vai ser filha de Iansã. Ela vai aproveitar todo o seu potencial. Muito bem. A mulher começa a se liberar, ela começa a ser xingada. Agora ela não é somente porque ela é prostituta, mas ela também porque é macumbeira. Não é mesmo? O homem que se achava experiente, é muito fácil dizer: eu vou procurar uma prostituta que a mulher não sabe fazer nada. Mas mal sabe ele que os homens também são fedidos, têm mau hálito, são grosseiros, não sabem fazer uma mulher chegar ao clímax. Ele vai aprender lá com as outras. Ele vai aprender fora. Dentro de casa não faz nada com a mulher. Lógico que o casamento vai ruir. E chega um momento que começa a se preocupar somente com os filhos. Com o que vai comer amanhã, se a casa vai estar limpa, cada vez mais machista essa sociedade. Houve um momento que a igreja ruiu, não teve mais controle, ninguém se confessava mais. Vamos para o novo momento do cristianismo, que não tem nada a ver com Cristo, que é do preconceito. Agora se fala mais de diabo, e eu passei a ser a diaba. A Pombogira, ela passou a ser o primeiro diabo disponível. A mulher, por não saber mexer as suas ancas, condena aquela que sabe. A própria mulher passa a ter preconceito contra aquelas que tentam se libertar dessa pressão causada pela sociedade. Elas mesmas se fecham cada vez mais e se tornam machistas. Mulheres que não se cuidam, não se pintam, tem mau cheiro, e aquele mesmo homem que ela deflagra tanto a outra, e este homem está saindo com as cortesãs. Muitas vezes até mesmo dentro da própria igreja. Então a mulher que deveria se libertar, ela passa a condenar. Continua a pressão. Continua essa atitude feia. E a mulher não consegue evoluir. Chega recentemente, alguns anos aqui, as mulheres já não suportam mais essa pressão e muitas começam até mesmo se deitar com outras, buscando um pouco de carinho, de afeto. Elas querem ser tocadas, porque o homem o que fazia era invadi-las, deflorá-las a cada noite. E iam lá e voltavam, inclusive, trazer doença para a mulher. Muita mulher morreu por causa de doença que o homem foi buscar lá fora. A hipocrisia em cima da hipocrisia.
E estamos vivendo muito desse momento. Só que agora nós temos dois momentos: mulheres que querem se libertar e se libertaram, e mulheres que ainda são reprimidas e reprimem. Queimem a bruxa. Queimem a bruxa. Cada vez mais queimem a bruxa. Nunca vão enxergar os seus próprios problemas e vão colocar as culpas nas sagradas escrituras? Malditas escrituras que fazem isso. Estão vivendo nos tempos passados, onde ainda arrancavam as partes das mulheres. Com perdão da palavra, se elas pudessem hoje estar com pedaços de cacos de vidro, ainda iriam fazer a excisão dos clitóris das outras. Porque importam-se muito com o prazer das outras. Não é mesmo? De fato. Essa é a grande realidade. Aí vem a figura da Pombogira, que vem ensinar a mulher a ser mais senhora de si, trabalhar com a energia da atração, e os próprios primeiros religiosos confusos dessa religião crescendo pintam a mulher como se fosse uma diaba. Toda pombagira tem que estar sem roupa. Deve ser muito calor. Falam que moramos no inferno. Os Exus, inclusive, brincam tantas vezes com isso. Tranca-ruas, por exemplo, se você perguntar, disser a ele de onde acabou de chegar agora, ele vai falar do inferno, porque de tantas vezes que vocês falam. Vocês têm a necessidade de dizer: eu não vou subir, eu vou descer. Por que é que Exu tem que estar no nível inferior? Sendo que nós estamos numa dimensão superior a vocês. Somos mortos para vocês. Somos vivos na nossa dimensão. Portanto, não estamos abaixo. Estamos em quarta e quinta dimensão. Ninguém mora abaixo de ninguém. São diferentes. São como camadas de cebola. Podem conviver perfeitamente, separados pelos devidos véus. Verdade. Dona Quitéria, levando isso em consideração, tanto quanto a essa questão, e eu acredito também quanto a outras, e ainda infelizmente existe isso no mundo, até mesmo muito presente ainda em África e Oriente, mas é um caso onde eu posso colocar de uma seguinte forma: pessoas estão tão, foram tão, vamos dizer assim, mal educadas dessa forma, que elas não estão aceitando um novo, mesmo que seja melhor, e ainda vão defender isso por uma questão de uma tradição errada. A mulher não quer ver a outra mulher bem, não é mesmo? É um A mulher. comentário terrível, dona Quitéria, mas sim, faz todo sentido. Se eu, dentro da minha casa, não tenho gozo com meu marido, por que é que você pode ter? Muitas vezes a culpa é dos dois. Não conversam, seguem um sistema desnecessário, não mudam. Vocês são pequenos deuses, suas casas são pequenos reinos. Isso tudo pode ser resolvido e lavadas as devidas proporções das roupas sujas, mas não. A mulher se cala e até aceita que o homem vá trair. Mas ela também não se preocupa em sair desse sistema e conversar com seu companheiro. Quando os dois estão com a cabeça fora do lugar, muitas vezes é necessário podar para brotar. E esse podar significa separação, sim. Até que se reconheça. E até que se respeite. Então vamos lá. A senhora me permite fazer uma colocação? Da seguinte forma, da nossa conversa até agora, já aconteceu muita informação esclarecedora e auxílios com ideias para conseguir superar um determinado problema. Mas uma coisa que eu percebo muitas das vezes é a não ação, querer que se resolva. Exemplo, Dona Quitéria, traz ele de volta para minha vida. Entende o que eu quero dizer? Dona É muito Quitéria. mais fácil pedir para a Pombagira trazer ele de volta do que mudar as suas atitudes. E aí entra num ciclo repetitivo. Ninguém quer mudar. Ninguém quer mudar, nem mesmo ele. Isso é falta de diálogo. Isto é falta de diálogo. E muitas vezes a vergonha da mulher dizer para o homem, com todas as palavras, me faça gozar. Porque ela tem vergonha dela. Ela tem pudor. Ensinaram a ser assim. Se ela falar assim, ela vai estar tomada pela pombogira. Eu sou sempre aquela que tem que atacar pedra. Esse conselho que eu estou dando agora, muita gente vai atacar pedra.
Porque eu digo para que cada mulher encontre justamente o seu lado mais divino. Controlem seus homens, por favor. Ficar pedindo para o homem voltar depois que você mesma também não teve diálogo. O homem vai procurar fora porque ele também não se sente feliz. Ele também é vítima dessa religião, dessa forma de pensamento. Nisso, vocês, povos latinos, têm muito que evoluir. Tem vergonha de conversar com o marido? Tem vergonha de conversar com a mulher? Mas não tem vergonha de ficar bebendo, fedendo nos bares também os homens, não é mesmo? Verdade. E é interessante para todo mundo que vai nos ouvir que essas colocações são reais, são fatos. E Dona Quitéria está elucidando aqui para tentar dar uma corda, tanto para quem é homem, para quem é mulher que está ouvindo, para que possa melhorar a própria vida. Não é a condição de tacar pedra. Parece que eu estou falando em perfeito grego. Estou falando em grego antigo. Porque eu digo: conversem, conheçam-se, discutam, lavem suas roupas sujas, mas não, vai ouvir a conversa da outra. Vai ouvir a conversa da vizinha. Vai na fofoca dos outros. Vai querer saber da vida dos outros. Nisso o tempo passa, o tempo urge. Tentem resgatar seus casamentos se é que existe amor. Quando não existe amor, não há nem motivo para existir mais. Mas se existe amor, tentem evoluir. Mas não. A única coisa que querem chegar e fazer, quando você pensa em pombogira, você pensa em prostituta do além. Aí eu te dou meia dúzia de flores, algo para beber, algo para fumar, e você me dá o que eu quero. Deve ter até espírito por aí que faça isso. Você acha que eu me rebaixo a isso? Claro que não. Muito bem. Eu, quando digo aprenda, estude, evolua, eu prefiro que você me faça isso como oferenda do que me deitar um cabrito do meu lado, que eu já não tenho muito gosto por carnes doces. Para que eu quero sangue de cabrito? São outros tipos de espíritos, outras evoluções, outras religiões que necessitam essa troca, essa barganha. Quer fazer isso? Faz, mas também arque com esse pagamento. Afinal de contas, o Deus bíblico era isso, não era mesmo? Você vai ganhar na guerra se me oferecer isso. Você vai fazer, vai ter sucesso se satisfizer as minhas vontades. Esse Deus que negociava está no passado. Evoluam, evoluam. Mas hoje em dia parece que está gravado nas células de cada um, que é preciso, para pedir alguma coisa, você precisa vir com a mão cheia, não é? Eu agradeço. Particularmente agradeço. Mas não me venha com porcaria. Não me venha com interesse. Não me venha tentando me comprar. Muitas pessoas pensam que a pombogira, se você colocar um padê ali, bater 3 vezes sua mãozinha, acender a vela um cigarro, a pombogira vai realizar tudo o que você quiser, não é? Continua comprando. Continua voltando para o sistema. O que é que eu vou fazer com aquela farinha? Você quer que eu me abaixe para comer? É isso? Não confundam catiço, não confundam catiço e pombogiras com orixás da África. O orixá da África sabe a energia que aquele alimento faz e ele sabe transformar aquilo. A energia natural sabe como lidar com uma oferenda. Eu também sei, com os olhos e com a minha inteligência. Se você me coloca um padê, gostam tanto disso, lá na encruzilhada, eu vou lá receber, sim. Porque eu sei que é da bondade que você teve por isso, mas também sei dos interesses. Quer me deixar uma flor? É sempre assim: meia dúzia de rosas murchas, não cortou nem um cabinho, não coloca nem num vaso, joga no chão, acende 3 cigarros, coloca-se ali no alguidar uma. Às vezes me coloca até uma galinha, como se eu gostasse de galinha crua, uma farinha, e pede o que quer. E ai de você, pombogira, se não realizar o que eu quero. Não é mesmo? Pombogira só pode tomar bebidas vermelhas, somente pode rosa vermelha, só pode ser de noite, nunca durante o dia, não existe luz durante o dia, ela não pode se manifestar? Muito bem. Aí vocês passam a ser criticados porque começam a encher as encruzilhadas com tanta porcaria que as pessoas passam e chutam mesmo, e chute que é macumba. Não poderia fazer de uma forma onde vocês tivessem um espaço sagrado específico
Vocês não têm como movimentar os seus governantes dizendo: esta esquina será sagrada para nossa religião. Ali nós vamos depositar, mas nós mesmos vamos limpar. Ali nós vamos acender velas, mas ali mesmo nós vamos limpar no dia seguinte. Teremos assim alguns vasos de flores que serão trocados e renovadas. Passa a ser um lugar de peregrinação. Mas não. Qualquer primeira encruzilhada que encontra, joga lá os seus dejetos. Vou chamar de dejetos, sim, porque vira as costas achando que a gente tem a obrigação de realizar aquilo que você não tem vontade de fazer na sua vida, que é mudar. Mudar. Aí fala que é só rosa, só rosa, só rosa. Realmente, a rosa é uma bela flor, mas ela é perene. Eu quero que a sua fé seja não como uma rosa. Eu não me vendo por flores, eu amo as flores. Mas eu interpreto muito bem o que você está colocando ali. Se você me coloca algumas flores, eu vou te devolver na frequência dela. O que é que você me pede com uma rosa vermelha? Amor? Vou te devolver amor. O que é que você me pede com um antúrio? Flores de antúrio? Sexo. E muitas vezes é macho, viu? Já viu uma flor de antúrio? Estou tentando lembrar dela agora, mas não me vem a imagem à mente, dona Quitéria. Muito bem, ela é um membro masculino e um feminino unidos. Ela é a própria manifestação do ato libidinoso. É o sexo. E muitas vezes você coloca a flor de antúrio, e eu sei interpretar. Você está querendo sexo. Você está querendo macho. Eu entendo bem isso. Ninguém coloca uma rosa branca, não é mesmo? Pedindo paz, tranquilidade. Ninguém coloca uma azaleia pedindo beleza. Ninguém coloca uma gérbera que traz alegria. Não, mas são sempre rosas vermelhas, sem nenhum cuidado de tirar os espinhos. A bebida tem que ser sempre a mesma. Eu particularmente gosto de coisas menos doces. Mas muito bem. Vocês colocam a pombogira dentro de uma caixinha que todas elas comem a mesma coisa, bebem a mesma coisa. Eu chego, meu filho, bato o olho ali e sei o que você quer. E você recebe aquilo que você pediu, conforme o seu merecimento. É interessante ver que muitas pessoas fazem suas oferendas quando vão só. Os médiuns novos. O fanatismo está muito próximo do início de tudo. Todo mundo que começa tem um pouco de fanático, mas existem aqueles que exacerbam. Chegam nas encruzilhadas, levam sua comidinha lá com seus pedidos. Se tiver sozinho, faz de uma forma discreta. Mas, ai, se tiver uma pessoa do lado, é o seu primeiro espectador. Vai ser igualzinho essa igreja desses exagerados. A pombogira dele tem que baixar, ou dela tem que baixar. E tem que falar, tem que dar consulta ali na encruzilhada. Por que não faz em silêncio suas oferendas? Tem a necessidade de aparecer. Eu tenho uma história muito interessante que uma vez foram fazer oferendas para mim e também uma médium foi fazer para a Maria Padilha. E as duas estávamos ali presentes na hora que fizeram a invocação. E uma delas me recebeu. Eu fiquei olhando. Como é que pode? Ela está me recebendo e eu estou aqui só olhando. Padilha colocou a mão na cabeça e falou: eles não aprenderam nada. É a necessidade de receber tudo e mostrar que está com alguma coisa. É o demonstrar. E muito disso aí, eu não vou falar nem que é 100% de fingimento, é mais de 120, não é mesmo? Eu olhava, mas eu entendi. É a carência tão grande do divino que precisa ser tomada, como o tal do Espírito Santo que se recebe nas igrejas. Precisa se sentir tomada pela pombogira, senão ela não aceitou. Aí ela já dá a consulta dela, já lê sua mão, já fala de uns machos, não é mesmo? Para aquela que está do teu lado, que vai ficar impressionada, e você se torna grande médium. Dali a pouco as duas saem do terreiro, vão montar o terreiro sozinhas. E não tinha entidade nenhuma. A necessidade de se conectar com o divino naquele momento é o que nós entendemos. Olha, ela precisa disso. Senão ela não vai se sentir amparada. Se eu disser que estou aqui do lado e ela não sentir, ela não vai acreditar. Então ela precisa fazer esse teatro. Tanto elas quanto eles. Existem meninos que gostam de meninos, mas acabam se casando com mulheres e tendo filhos por imposição do sistema cristão. Quando eles encontram essa fé,
A primeira chance que eles têm de receber a pombogira, eles fazem. Porque é uma forma de liberar o seu lado mais o livre, o que ele é, o que não está dentro da sua cela. Quando ele se abre e está incorporado com a pombogira, e eu bato minha cabeça de novo. E digo, ele precisava disso? Ele precisa disso para se autoafirmar. É o momento que ele tem que se sentir assim, de tanta repressão que ele tem. São os desejos dele manifestados nele mesmo. Ele está incorporado de si mesmo. Então, nem sempre nós vamos lá, incorporamos, eu preciso descer no médium para receber o que está sendo oferecido. Eu estou vendo. Eu estou ali. Por que que eu preciso descer no médium para o outro comprovar? Autoafirmação, é isso? Por favor. Homens que precisam receber suas pombogiras para aceitar o seu lado feminino e depois negar, porque na hora que ela vai embora, na hora que ela afunda, não é mesmo? Foi embora, era só a pombogira, não era eu. Eram as vontades dele, sim. E isso acontece. O meu cavalo, hoje ele é feio, mas um dia foi bonito. Eu sempre fui de muito boas palavras. Quando eu começava a falar no terreiro, todos os meninos bonitos ali, mesmo os que gostavam de mulher, se aproximavam. Por quê? Porque já não estão enxergando mais mãe, um corpo, mas estão vendo as palavras e uma entidade falando. Então deixem suas entidades falarem. Não o seu ego. Não a sua vontade. Não a sua repressão. Está cheio de gente incorporando repressão. E eu vou falar mais uma coisa. Neste momento que eu estou falando, metade de médiuns estão colocando seus rabinhos no meio das pernas e dizendo não é comigo. Sei. Eu sei, suas entidades sabem. Mas nós entendemos algumas vezes. Eu entendo essa colocação e eu não consigo conceber, imaginar o trabalho que deve ser, tanto para Pombogira quanto para Exu, pegar um caso desses de repressão e conseguir trabalhar isso no terreiro. Acredito que seja somente com o tempo. E ainda transformar em bom médium. Você entende por que é necessário tempo? Sim. Essa coisa de fazer um cursinho, chegar lá e virar o grande médium, ou então frequentar um terreiro qualquer, não se sentir parte de lá, ir para outro, dizer que você é o grande médium, existe um tempo de experiência. Nós enxergamos tudo, observamos tudo, sabemos de tudo. Experiência, esforço, verdade no que está fazendo. Vou fazer uma pergunta agora de cunho particular. Conhecendo a função das ervas, e não tendo alguma dessas ervas, mas tendo os olhos referentes a essas ervas, se eu sei a função de algumas delas, eu posso trabalhar essa energia junto à minha pombogira, junto ao meu Exu, não somente para pedir alguma coisa, mas também para trazer a cura para alguém, ou para mim mesmo. Até mesmo para fazer uma energia de um agradecimento por uma graça alcançada ou simplesmente pela guarda, que muitas das vezes as pessoas esquecem e só lembram na hora da necessidade. Então, eu acredito que trabalhar com vários elementos, não somente os elementos padrões, tem, para mim, tem tido, digamos assim, uma boa repercussão. O óleo, a semente, a flor, a raiz, não são todas partes da própria planta. A Sim. extração do óleo é a quintessência daquela planta. O óleo da dama da noite, por exemplo, é o próprio espírito da planta. Então, essa necessidade de flores, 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 tem muita gente que não tem para o que comer. Vai ficar comprando flores? Ofereça-me flores das ruas. Ah, mas eu não sei o quê. Pode colocar até Maria sem vergonha. Aí vão dizer, a pombagira recebe Maria sem vergonha porque ela dá em qualquer lugar. Não. Maria sem vergonha significa abundância. Quanto mais ela brota e aumenta e espalha e alastra, mais abundância se espalha. Pode ser o mais simples de tudo. Não precisa ser a mais cara rosa. Ao contrário, vocês colocam errado, 2 dias depois a rosa está murcha, nem um vasinho oferece. Para que fazer? Para que fazer então? Não é mesmo? É verdade. Prefiro que você colha uma rosa do seu quintal do que gastar o seu dinheiro, se hoje não tem condições. E essa coisa também das entidades ficarem pedindo, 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 pedindo. Uma vez eu pedi. Nós somos muito sábias. Isso fazia alguns anos. Eu tinha uma cambona
que ela passava por graves problemas na vida dela. O marido abandonou, 5 filhos para criar, desempregada, passando fome. Uma mulher que veio até mim procurando macho. O que que eu posso oferecer para a senhora? Rosa, cigarro, sempre a mesma coisa. Essa rosa, cigarro, padê. Se eu comesse tanta farinha, acho que eu estaria entupida. Mas é verdade. Rosa, farinha, cigarro, padê, pano vermelho, tudo isso. Muito bem. Eu olhei para ela. Eu quero que você me traga um saco de arroz, 2 quilos daquela linguiça. Aquela linguiça antiga conservada, sabe, em sal. Antes de ser Achou pai, o estranho. calabresa, não sei qual É. que o senhor está se referindo, mas é uma dessas. Chegou. Ela me entregou uma semana depois. Na frente dela, eu entreguei o saco de arroz e aquilo. O que a Pombogira ia fazer com aquilo? Nada. Eu estava mantendo a dignidade da Cambono, que teria que continuar no terreiro trabalhando, mesmo tendo necessidade em casa, vindo cumprir com o seu lado espiritual. Na frente dela, aqui está minha rosa, aqui está o meu padê, aqui está a minha cigarrilha, aqui está minha champanhe. O dinheiro que você ia gastar com isso, eu te devolvo naquilo que você está pedindo. Qual você acha que foi a reação? Estranheza, indignação. Que pombogira é essa que pede comida para dar para os outros? Eu fui lá para pedir uma coisa para mim, ela deu para os outros. Ah, saiba dar para receber. Aquela mesma cambone que estava me acompanhando, ela ficou muitos anos comigo ainda. E essa mesma pessoa que saiu revoltada, o terreiro não presta, a pombogira não está incorporada, nós temos acessos às vezes aos registros akáshicos das pessoas. Isso já vai para mais de 20 anos. E essa mulher, o que ela mais queria é macho. Sabe como que ela está hoje? Sem macho. Porque ela é crítica. Porque ela é ruim. Porque ela não entende. Porque ela não teve caridade. Não soube fazer. Ela prefere oferecer a uma entidade um presente do jeito que ela quer, pedindo o que ela quer, do que fazer a caridade por alguém. Faça o bem sem olhar a quem. Jogue para o universo o seu pedido e eu vou ajudar a proporcionar. Se naquele momento você entendesse que a minha. Eu não faço nada exagerado, veja bem. Eu estava alimentando 6 bocas com a sua oferenda, que me valia muito mais para continuar trabalhando. Mas não. Na cabeça dela tinha que deixar flores para murchar, macumba para chutar, bebida para bêbado chegar e beber, e sujeira para os outros criticarem. Mas aí a Pombogira ia estar feliz, ia satisfazer a vontade dela. No dia que mudar essa sua cabeça, minha filha, você vai conseguir o que você quer. Porque o que não te permitiu receber justamente a graça foi a sua crítica, a sua maledicência. Portanto, quando forem ao terreiro, o dia que pedirem qualquer coisa para vocês, pode ser um teste. Pode ser um teste. Eu já tenho tudo o que eu quero. Eu não levo nada daqui, não preciso comer farinha. Mas eu entendo a oferenda da forma que vocês fazem. Sem interpretar. E é aquilo que eu te devolvo. Se você me coloca uma azaleia, eu te devolvo em alegria. Se você me coloca um antúrio, eu sei muito bem que você está querendo macho. Se você. Exu! Exu não pode receber sequer uma flor, não é mesmo? Já percebeu isso? Você já tentou oferecer crista de galo para Exu Veludo? Não ofereci crista de galo para algum. Crista de galo é um verdadeiro veludo. Ah, Verdade. mas crista de galo é cara. Plante, esfregue, caia a sementinha, plante no seu quintal. Eu prefiro que você me traga a sua plantinha mais humilde, a primeira da estação, uma, do que um buquê que vai se estragar. A linguagem das plantas é muito importante. Nós interpretamos conforme o que você coloca. Se você oferece uma margarida para um erê, ele sabe muito bem que você está pedindo alegria. Se você oferece uma. Qual mais? Todas elas têm um sentido. Uma camélia para uma pombogira, ela sabe que você está pedindo abundância. Aliás, eu adoro as camélias rosas. Dona Quitéria, a senhora me abriu dois precedentes muito bons. Vou colocar uma primeira colocação. A senhora me corrige, por favor. Sim. Médiuns iniciantes, médiuns que ainda não têm ainda um contato direto com seus guardiões por necessidade de tempo e desenvolvimento, mesmo que por interesse,
Mas trabalhando isso de uma forma sadia, podem fazer oferendas da forma que a senhora ensinou, fazendo para uma pessoa que está precisando, para um lugar, para um orfanato. Isso seria uma boa. Estou fazendo isso porque eu preciso de determinada graça e quero mais contato com meu Exu, com minha Pombogira. Está aqui a minha oferenda, é feita uma doação. Com toda certeza, mas eu percebo que muitos fazem seus pedidos somente para si mesmos. É uma colocação que eu acredito que seja. Como é que eu posso tentar colocar isso em palavras? É uma necessidade pessoal que está sendo revertida numa movimentação energética para um bem maior, para que tenha uma vontade atendida. Pode ser colocado isso como um egoísmo e não ser um ato de caridade verdadeiro, mas é uma boa ação. Quando se faz pelos outros, sim. Quando se faz pensando somente em você, isso é colocar uma coleira na cabeça, aliás, no pescoço da entidade que você acha que é o seu guardião. Sou guardião de muita gente. Muita gente. Flores que eu adoro. Dália. Plante uma dália. Espere o tempo passar. Faça seu pedido. No momento que você plantar, ela vem com. Eu creio que vocês chamam de rizoma, mas é uma batata. Você planta, ela vai ter o tempo de crescimento, o tempo do pedido que você fez. Eu quero um emprego novo, um casamento. É o tempo que ela vai crescer, que ela vai ser cuidada. É o seu pedido crescendo. Quando nasce aquela flor linda, ela é a expressão do seu pedido. A sua mente sabe que aquilo está programado. É o desabrochar do seu pedido. Ofereça isso à sua pombogira, pelo menos para mim, eu acho linda, mesmo porque ela dura muito tempo, ela é a rainha dos jardins. Mas aqui vocês têm uma visão tão limitada. Para vocês, as dálias são flores de cemitério. Para vocês, o amor perfeito é de defunto. Para vocês, essas plantas a maioria das plantas que duram em lugares mais difíceis de cultivar, como o cemitério, são plantas de defunto. Ah, defunto não precisa de flor. Vocês precisam do significado dessas flores. E sim, elas se manifestam através da sua vontade. Por isso eu prefiro que você me cultive uma margarida desde o comecinho e me ofereça que esse vale mais que o primeiro holocausto que se oferecia a Deus do Antigo Testamento. Porque eu vou saber interpretar a sua boa vontade. É a questão do segundo precedente, dona Quitéria, porque tanto para Exu e Pombogira pode-se fazer o oferecimento das flores, colocado da forma que a senhora colocou, porque muita gente tem dificuldade de acender uma vela, de ter o espaço, então no batente da porta aquela plantinha pode ser feita como uma boa oferenda. Se for uma É planta. claro que sim, e plantas nos seus quintais. Pode oferecer para sua entidade que ela vai receber aquilo. Você precisa ver a situação da pitanga preta deste quintal do menino. Isso sou eu que cuido dela. Isso eu acho que ajuda muitas pessoas a ter um contato maior de forma mais simples e direta e eficaz do que tentar começar a fazer alguma coisa que não pode fazer ou tem dificuldade ainda para fazer. As pessoas hoje continuam sendo mais preconceituosas que antes. Se o espírito Exu mulher pode receber uma flor, por que que um Exu homem não pode receber essa energia flor? Existem as flores determinadas, alguns colocam cravos, que dizem ser masculino, outros colocam, como eu te disse, crista de galo, fácil de criar, e os Exus adoram. Ou você pode oferecer também buganville. Que vocês chamam de primavera vermelha. Os Exus recebem perfeitamente. A flor do limoeiro, por que não? Mas é essa coisa da cabeça de que até na cabeça de vocês o Exu é machista. E vocês fazem os seus Exus ficarem machistas quando, em vez de oferecer uma flor simples que seja, tem que ser cachaça. Entendi. É bom lembrar para todo mundo que está ouvindo, se a senhora me permite, que a flor. Como a senhora já colocou tantas vezes aqui, ela é um elemento energético para uma função junto a eles. Não é um adorno apenas, se bem que fica Ele não vai muito usar para bonito. nada, ele não coloca no, na lapela, não vai colocar na orelha, não vai sair com um buquê de rosas em lugar nenhum. É o significado. Na verdade, o seu pedido é interpretado para nós conforme aquilo que é colocado e aquilo é mandado para o universo para você. Pura bruxaria. Que você acha que, na verdade, está pedindo para uma entidade, a entidade está ativando o elemento que você colocou, a sua fé e a divindade.
Eu sou só intermediária. É, eu gosto dessas conversas porque mostra a simplicidade como todo mundo pode fazer de forma verdadeira, quietinha, sem chamar atenção, e ter seus resultados, ter seu contato, digamos assim, a sua bênção. Tem grandes estardalhaços durante a série. É igual a vela que você acende para Santo Antônio. Você acha que a vela está sendo levada no altar dele? Ou ele está devolvendo para você a luz que você está pedindo? Com toda certeza. A luz é sempre algo que todos nós aqui nessa densidade vamos precisar. E agora é saber como se iluminar corretamente com. Muitas das vezes acendemos uma vela e não fazemos o pedido correto, eis a questão. E diga uma coisa: o que existe de mais maravilhoso em tudo isso é a experiência que se adquire. Vou falar um pouco de mim. Você sabe que eu fui prostituta. Não é vergonha para ninguém. Nem para mim. Trabalhei sim. No Porto de Mauá. E não tinha hora para dormir, porque se chegasse marinheiro de manhã, eu tinha que trabalhar. No meio da tarde, tinha que trabalhar. À noite, tinha que trabalhar. Eu tinha que sempre estar linda e perfeita. Não podia de jeito nenhum ficar deprimida para poder viver. Eu e minhas irmãs. Não irmãs de carne, mas todas elas passam a ser irmãs quando dividem o mesmo destino. Ganhávamos dinheiro para isso? Sim, mas tudo é doloroso. Muitas vezes compartilhávamos até mesmo da pobreza. Em momentos de dificuldade, que nós comíamos era angu com molho de pé de frango e pescoço. Particularmente, eu peguei gosto por isso. Era um momento de dividir com os momentos da dificuldade e lembrar que aquilo podia se tornar um mundo melhor. Fecha essa história. Nessa mesma época dessa cambona que me atendia, um rapaz muito simples chegou até mim e disse: "O que é que eu posso te oferecer?" Eu falei: "Me ofereça qualquer prenda." "O que é uma prenda para você?" Qualquer coisa, pode ser um brinco, um anel, algo que seja precioso para ele, mas que não precisa ser de um valor exacerbado, digamos assim. No entendimento dele, nas épocas de quermesse, quando saíam pedindo prendas e as pessoas davam feijão, arroz, açúcar, um saco de alimento, qualquer coisa que pudesse ser dado para contribuir com a igreja era uma prenda. Ele não entendia como presente, mas algo até mesmo de alimento. Ele me trouxe 2 quilos de fubá. O que você acha que eu fiz? Olha, eu não. Eu até cheguei a me emocionar um pouco agora porque isso foi a verdade dele. E foi a minha verdade. Porque naquele momento eu voltei ao que eu passei, que o que tinha de mais. O meu ouro era o fubá para poder comer. Eu falei: "Com isso aqui, com 1 quilo, vocês vão fazer um alimento para vocês que seja a polenta mais saborosa, com água e sal. Que peguem, tragam galinhas, pé de galinha que vocês desprezam, pé, pescoço, façam um molho e vocês vão saber o que é que eu comia. Aqueles que fizeram cara de nojo não eram pessoas tão evoluídas, porque não quiseram se colocar na posição que eu fiquei. Com 1 quilo, eu pedi para que fizessem um bolo de fubá e distribuíssem o primeiro pedaço a um preto velho e uma preta velha, e o resto comessem entre eles. Isso é a mesma coisa que uma santa ceia. Aquilo para mim estava mais válido que qualquer oferenda de encruzilhada." Essa mexeu comigo. E Nossa. comigo? E comigo? Valorizei, passei por aquilo e agora ainda. Eu ainda quero valorizar o sentimento de gratidão dele. Ele não sabia quão grande ele estava sendo quando ele me trouxe de volta para a realidade. Porque eu fui sinhazinha. No passado eu comia angu, mas quando sinhazinha eu comia ossobuco com polentas. Entende? Mas nunca deixou de ser fubá com carne, de segunda. E é interessante essa sabedoria de vidas e transmitir ela dessa forma. Eu acho que a gente precisa abrir um pouco mais a mente, se colocar um pouco mais a palavra certa seria empatia sobre determinadas situações quanto ao próximo e talvez verdade.
naquilo que está fazendo, principalmente junto à sua própria espiritualidade. A alegria de me fazer enxergar quem fui, quem sou e quem estou sendo é maior que qualquer oferenda. Veja o que esse menino fez. Enquanto Verdade. isso, a outra me criticava porque eu pedi um pouco de arroz e algo para comer para os meninos. Entende? Entendo. Eu acredito que falta um pouco disso ainda. Tanto para mim quanto para algumas pessoas, que é conseguir ter esse momento de percepção de que muitas das vezes a ritualística ela evoluiu tanto que conforme a necessidade tanto das pessoas que participam como a sua própria necessidade, pode haver uma variação tanto dos elementos usados como da forma de praticar a sua própria fé. Valorizar a sua experiência e ser grato por ela. Eu comi fubá e não morri. Na verdade, eu morri, senão eu não estaria conversando com você agora. Mas me fez valorizar os momentos difíceis e também quão forte eu fui e quão forte as pessoas são. Isso vale mais que qualquer oferenda. E quando eu vi a moça criticando por uma tentativa não, eu fiz. Eu quis ajudar aquela família. Ela não teve entendimento, pois o universo não teve entendimento com ela e não realizou até hoje o pedido dela. Porque existia amargura e desconfiança. Quando der, dê de todo o seu coração. Seja o menino que traz a prenda de fubá. É verdade. Eu não sei como todo mundo recebeu essa sua palavra, mas posso falar do meu caso. Todas as vezes que eu estou rememorando nesse momento, e por isso que está até difícil de falar, todas as vezes que eu fiz alguma coisa com o que eu tinha, e era a verdade, como eu senti que aquilo foi recebido, e é uma sensação tão boa. Eu espero que todos tenham entendimento e o agrade... sejam gratos por tudo. Aquele que entorta o nariz porque vai ser servido um ora pro nobis, que é a carne do pobre, um quiabo, que é a saúde do pobre, entorta o nariz falando um como. Quando eu lembro, quando eu precisava tanto comer o meu angu com quiabo, e eu vejo que hoje as pessoas entortam o nariz para isso, é não ter experiência de vida. Portanto, valorizem, valorizem tudo. Quando perguntarem para você, eu estou numa dificuldade tão grande que eu não sei se eu compro a vela para o Pombogira ou o fubá para o Preto Velho, compre o fubá para o Preto Velho, porque você vai se alimentar. Ele precisa só de um pedacinho. A vela não tem importância, porque a vela é você, a sua fé. De fato, de fato. E aliás, nessa conversa já mostramos alguns substitutos para ela quando não se tem condição de tê-la. Eu diria que o desabrochar de uma flor vale mais que uma vela. Nessa época, os meninos aqui, eles são loucos por plantas. Eles plantam a angélica para que ela justamente florifique no dia de São Miguel Arcanjo, que é o dia desta flor. O perfume, ele renova. O nascer de uma plantinha renova a sua fé. Que todos possam fazer assim. É melhor do que jogar meia dúzia de rosa barata na encruzilhada para quem chutar. Verdade. Verdade. E a senhora me corrige também se eu tiver equivocado. Mas também é uma questão onde a sua fé é ativada de forma mais constante porque está ali. Sim, Você você tem vê. a sua oração todos os dias que você está regando. Exato. Você vê, você sente, você sabe que aquilo está ligado com o teu sagrado. Já ouviu a frase para Exu não existe tempo, não tem hora? É a mesma coisa que você regar uma plantinha no tempo dela, na hora dela, vai desabrochar. Só você ter fé. Só você cuidar. Agora que eu tô voltando um pouco mais ao normal, a emoção da sua história e da rememoração de tudo que eu passei, quase tudo, não tudo, que eu passei com as coisas que eu fiz até hoje me deram uma sensação muito, muito boa. Muito obrigado, dona Quitéria. Em um outro momento eu vou contar minha história como sinhazinha. Às avessas. Às avessas. Você vai ver como a história depois se soma e o espírito vai evoluindo cada vez mais a cada encarnação.
Portanto, façam valer a pena cada segundo da encarnação de vocês, pois ele é levado ao livro da vida. Isso é eterno, é para sempre. Valorizem, não queiram pôr fim naquilo que é eterno, que é a vida de vocês. Axé. Então vou comer meu fubá, não é mesmo? Olha, muito obrigado por Que tudo. todos possam ter a sua experiência com o seu passado, acima de tudo pela gratidão de quem são hoje e quem podem ser amanhã, através do esforço de cada um. Pomogira Maria Quitéria se retira e agradece. Axé, dona Quitéria.